aí, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês vão? Porque comigo está tudo ótimo. Hoje nós estamos trazendo um vídeo para vocês. Porque, não sei não, eu tenho dois inscritos só, sabe? Então, vou fazer um vídeo mostrando minha casa toda, tá bom? Então, gente, vamos começar. Primeira coisa, deixa eu esperar a câmera. Peraí, pera, eu acho que é aqui. É que eu tô com o tablet. Gente, peraí, eu acho que é. Onde vira a câmera? Eita, peraí. Ah, gente. Aqui começa minha casa, minha cachorrinha. Aqui tá o terreiro. Ali onde ela não, que ela faz sempre bagunça com Milona. Ali mesmo tá ali. Aqui tá aqui. Aí ele tá ali. Gente, meu tá filmando pra ficar no chão. Aqui pra ver. Aqui tá a sala. Ó. Sala. E aqui tá a negócio onde eu aguardo. Onde eu guardo. Meus papagaios. Tá bom, gente. Eu não tenho linha, mas mesmo vai. Aqui tá o quarto da minha mãe. Legal. Aqui tá o meu terreno, onde meu pai coloca os itens pra fazer churrasco. Aqui tá. Peraí, gente. Aqui tá o banheiro. Agora vamos para a casa de pessoa. Então, vamos dar um quarto. Tá um pouquinho, minha irmã da rua. Aqui tá a cozinha. Tem aranha. Tem nada. Aqui tá o terreno onde eu venho só para pagar. O cacho limão. Aqui é meu quarto. Não repara a bagunça, por favor, gente. Porque minha irmã é preguiça de arrumar aqui. Aqui tá o computador. Então, gente, espera. Pera. Ah, agora eu entendi. Então, gente, eu tava escalando pra baixo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostaram. Amanhã eu mostro mais pra vocês, que amanhã tem aula. Tá? Então, tchau!